Se sofrer muito dano. Acesse seu BMF para uma nova opção de estratégia. Forçando, vamos tirar proveito dessa primeira volta. A volta mais rápida da corrida. Continue assim.
Hamilton acabou de fazer a volta mais rápida da corrida até agora. Esta é sua última volta da corrida. Certo, fim de corrida. Ao entrar, cuidado com o carro. Rostos sorridentes no pit wall depois dessa vitória magnífica aqui em Spielberg. E com razão, foi um esforço fantástico de toda a equipe. O que você acha, Anthony, que deu a vantagem a ele na competição hoje? Eu acho que ficou claro que o fator mais importante na pista foi velocidade. Parece bem simplista, mas os carros rápidos ganham as corridas. E foi o que a gente viu hoje. Depois de um desempenho excelente no Grande Prêmio, eu tenho certeza de que vai ter muita comemoração na equipe da Mercedes e eles certamente merecem.